Irmãos Supermercados informa. Dentro de 5 segundos, TJS. Olá, você que nos acompanha neste momento pela Sistec. A partir de agora, informação de qualidade em sua TV. O TJS está no ar. Confiram comigo as manchetes de hoje. Operação da Polícia Militar prende envolvidos em furtos com uso de chave falsa em Caratinga. Adolescente é apreendido por roubo de moto na cidade. Veículo foi recuperado. Renomado evento gastronômico, Feijoada do Maranhão, será realizada em Caratinga, com parte da renda destinada ao Núcleo do Câncer. Com a boca na botija, homem é preso ao tentar roubar supermercado em Caratinga. Supermercados poderão fechar aos domingos na cidade. Comerciários levantam a questão em reunião da Câmara. Homem com suspeita de infarto foge de hospital e é encontrado morto em córrego de Manhumirim. E veja também, 15 de outubro, dia do professor, profissionais da educação de Caratinga falam dos desafios da carreira. Estes e outros assuntos você acompanha comigo em instantes aqui no TJS. Não saia daí. Olá, bem-vindos de volta ao TJS. Nesta terça-feira, 15 de outubro, comemora-se o Dia do Professor, uma data que convida à reflexão sobre os desafios e conquistas dessa profissão que forma todas as outras. Em entrevista ao TJS, as professoras caratinguenses Hélida Cristina e Luciana Martins ressaltaram a importância da educação e os obstáculos que os professores enfrentam no cenário atual. A educação, como qualquer coisa viva, está em constante mudança, em busca também de evolução. É o que pontua Hélida Cristina, que atua como supervisora na Escola Estadual Princesa Isabel e também leciona na Escola Estadual Engenheiro Caldas. Ela destacou o impacto das atuais tecnologias digitais no processo de ensino. Os maiores desafios, penso que é o uso das tecnologias, que está cada vez mais presente na nossa vida e que a gente precisa, né? Essa nova geração é uma geração que conectada. Então nós, como profissionais, precisamos estar conectados sempre, utilizando as mídias, né, a favor da educação. Então precisamos inovar sempre. Então acho que isso hoje, para mim, está sendo assim um desafio, porque estou sempre em busca, estamos, né, em busca da inovação. Para Hélida, a comemoração do Dia do Professor serve para lançar luzes sobre a importante missão de transformação social cumprida por esse profissional. Gostaria aqui de homenagear e parabenizar a cada um profissional da educação, principalmente os professores que hoje, né, aqui é homenageado nessa data, por ser luz na vida de todos os alunos, por ser ponte, por marcar tanto a vida de um aluno. É o profissional que mais transforma vidas, é o professor. Então eu gostaria de parabenizar a cada um, assim como eu sei que todos somos inspirados, né, pelos nossos alunos, e que possamos transformar mentes, transformar vidas com a nossa disciplina, com os nossos gestos, com os nossos atos, com as nossas palavras e no dia a dia da sala de aula. Já a professora Luciana Martins, da Escola Estadual Joaquim Nunes, do bairro Santa Cruz, tocou em um ponto delicado da carreira de professor no Brasil: a falta de valorização. Esse profissional que é tão importante, que forma outras profissões e não tem o valor que é merecido.
né? Seja em questão salarial, seja questão também do respeito. E a gente sabe que tem em tantos outros lugares que o professor é extremamente aplaudido, é extremamente respeitado. Então, eu penso que hoje, como sendo esse dia, é o dia da gente mesmo voltar os nossos olhares em forma de agradecimento a esse profissional que é tão importante. Em meio aos desafios, ambas as professoras compartilham uma visão otimista e esperançosa, reforçando o prazer de ensinar e o compromisso com a educação. No Dia dos Professores, elas deixam uma mensagem de união e reconhecimento, destacando a importância de seguir transformando vidas através do conhecimento. E dizer que a gente está junto nessa caminhada, cheio de esperança, e que a gente tem mesmo o prazer de ensinar e de levar o conhecimento para todos esses alunos nossos. Foragido da justiça, foi preso em Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. No último final de semana, o homem acusado de ter matado com um tiro na nuca o taxista Jonatas Ferreira da Silva, em 2009, em Caratinga. Felipe Lopes Ferreira, autor da execução, teria agido a mando de José Bento Ferreira, condenado em setembro último em julgamento popular realizado em Caratinga a 25 anos, 6 meses e 7 dias de reclusão. A prisão de Felipe foi feita pela Polícia Militar. O foragido foi abordado na rua. Pelo crime de pistolagem, ele havia sido condenado a 15 anos de reclusão. Em julgamento acontecido também em Caratinga, já José Bento, o mandante, após ter sua sentença anunciada, não foi mais encontrado e passou também a ser um foragido da justiça. Ele estava em liberdade por ter sido absolvido da acusação em julgamento anterior. O taxista teria sido assassinado por uma suposta dívida que teria com José Bento, que contraiu para poder ir trabalhar nos Estados Unidos. A família da vítima, no entanto, alega que a dívida financeira já havia sido paga e que Jonatas estava sendo vítima de extorsão por parte de José Bento. O corpo de um homem que havia fugido de um hospital de Manhumirim na última sexta-feira foi encontrado boiando em um córrego da zona rural daquele município no último domingo. A vítima foi identificada como Paulo Sérgio Rodrigues, de 54 anos, natural de Matipó. Segundo o relatado, Paulo Sérgio deu entrada no hospital com suspeita de infarto, mas fugiu do local antes mesmo de receber o diagnóstico exato, que estava em investigação. Ele foi encontrado no córrego com equipamentos do hospital, como um catéter usado para infusão de medicamentos. Não foi encontrado nenhum sinal de violência no corpo, que foi resgatado das águas por populares e peritos da Polícia Civil. Um corpo em avançado estado de decomposição e praticamente nu, vestido apenas com um par de botas e um capacete de proteção, foi encontrado na manhã desta segunda-feira, em uma estrada vicinal de Coronel Fabriciano, no Vale do Aço. Tratava-se de um homem com ferimentos causados por queimaduras. O cadáver ainda não havia sido identificado até o encerramento deste telejornal. As circunstâncias da morte estão em investigação. Veja a seguir, supermercados poderão fechar aos domingos em Caratinga. Comerciários levantam a questão em reunião da Câmara. A possibilidade de fechamento dos supermercados aos domingos em Caratinga foi levantada na reunião da Câmara Municipal da noite desta segunda-feira. A casa recebeu a visita de representantes do Sindicato dos Comerciários local, que faz a reivindicação em nome dos trabalhadores. Esse é um debate antigo na cidade. Caratinga é das poucas localidades da região que mantém os supermercados abertos aos domingos. O que o sindicato defende é que nesse dia o funcionamento dos supermercados se dê apenas até o meio-dia. Falando da tribuna, o vereador Johnny Cloud argumentou que a demanda do sindicato não depende da Câmara. Mas eu tenho que ser sincero, como sempre fui. O sindicato aí precisa primeiro pressionar o executivo. É de lá que vem.
Nós não temos condição nenhuma de fazer nada se não vier do executivo. Não é competência legislativa aquilo que altera leis, desse sentido aí de vocês, né? Tem que ver isso tudo a nível federal, a nível municipal, né, realmente o que pode ser feito. É muito viável o que vocês estão pedindo. Eu acho que o domingo ele é feito para o descanso e precisa ser respeitado. É diferente quando você tem uma folga na segunda, na terça, na quarta, não é a mesma coisa. A folga mesmo, quando é no domingo, você tem a família, você tem tudo ali para curtir, você tem as pessoas que já estão de folga no domingo. Então é essencial. O que eu posso dizer para vocês, continue lutando, Jair, continue brigando, continue fazendo, pressione também o executivo, né? Eu acho que nós aqui, o presidente, poderíamos mandar realmente aqui através de um pedido de indicação ao executivo que mandasse para nós um estudo sobre isso, feito por todos os vereadores, assinado, mostrando realmente que nós podemos apoiar se caso vier para cá. Eu não sei a opinião dos outros vereadores, mas acho que todo mundo aqui concorda com o que vocês estão querendo, pleiteando. Então, eu, por exemplo, não serviria para trabalhar no domingo, né? Eu estou pedindo para não trabalhar já no sábado, né? Lá na minha loja, eu estou querendo não trabalhar no sábado. Então, eu vejo que vocês estão certos. Também falando sobre a questão, o presidente da Câmara, José Cordeiro, apontou já existir uma lei municipal que trata do fechamento dos supermercados aos domingos em Caratinga. Em relação à movimentação dos comerciários de Caratinga, no que tange à questão de não trabalhar no domingo, a Câmara Municipal pode sim abraçar essa causa, ajudá-los em qual aspecto? Já existe a lei está posta já, uma lei votada aqui na Câmara mesmo, um projeto trazido pelo Poder Executivo, o doutor Eto mandou para cá, e a lei foi aprovada e é proibido o trabalho dos supermercados aos domingos, já está proibido. O que preciso fazer agora é a convenção, porque eles pretendem trabalhar até o meio-dia, para poder fazer aquele meio-termo. Não deixar o supermercado sem funcionamento aos domingos, mas também dá para os comerciários o direito de descansar pelo menos meio período do dia. Para a direção do sindicato que representa os trabalhadores do comércio em Caratinga, a participação na reunião da Câmara serviu para dar mais força ao movimento que propõe o fechamento dos supermercados aos domingos na cidade. Hoje tivemos uma vitória muito grande aqui em relação aos comerciários, né? Eu peço que a todos os comerciários, dou os parabéns a todos que estiveram aqui hoje e agradecer, né, a Câmara Municipal e também ao prefeito, aos empresários e alguns vereadores que nos convidou para poder fazer parte dessa reunião aqui hoje. É uma reunião muito saudável, uma reunião tranquila e aproveitou a oportunidade, né? Hoje fazemos 10 anos de sindicato. A nossa luta não é fácil, tem muitas derrotas, mas as derrotas é que faz combustível para a gente continuar lutando pelos comerciários. Na verdade, sindicato não é eu nem você, sindicato somos nós, nossa casa, nossa força, nossa voz. Juntos somos mais fortes. Para os funcionários, poder não trabalhar aos domingos é ganhar qualidade de vida. Eu acho muito bom, muito importante, né? Porque o sindicato está lutando para nós aí, o fechamento aos domingos, né? Porque às vezes a gente quer sair com a família, a gente quer ir para algum lugar com a família e infelizmente não pode porque a gente está trabalhando. Então foi falado que nem isso já é uma lei, então a lei ela tem que ser cumprida e que o sindicato possa lutar para nós aí para fechamento aos domingos. Um ladrão foi preso em Caratinga na madrugada desta terça-feira em plena atividade. O homem, de 27 anos, foi pego pela Polícia Militar dentro de um supermercado na Avenida Moacir de Matos. Ele havia invadido o local junto com um comparsa, que conseguiu fugir. O criminoso foi surpreendido ainda com um pé de cabra que havia usado para arrombar a porta de aço da loja. A ferramenta foi apreendida e o ladrão preso. A PM foi acionada por vizinhos do supermercado, que perceberam o barulho e a movimentação fora de hora no estabelecimento. O deslocamento rápido dos policiais também foi fundamental para o sucesso da ação. Um caminhão carregado de combustível explodiu na rodovia MGC 135 nas primeiras horas da manhã desta terça-feira, em Augusto de Lima, região central do estado. O motorista não conseguiu sair da cabine e morreu carbonizado. Segundo informado, o veículo transportava 20 mil litros de gasolina,
5 mil litros de diesel S10 e 5 mil litros de diesel comum. Não foi especificado o motivo da explosão, mas o caminhão pode ter sofrido algum acidente antes do fato. O caminhão ficou atravessado na pista, interrompendo o trânsito durante todo o dia. A escalada da violência em Coronel Fabriciano teve mais um capítulo na tarde desta segunda-feira. Um homem foi morto a tiros na localidade, no meio da rua. A vítima estava em uma avenida do bairro Morada do Vale quando foi surpreendida por um indivíduo em uma motocicleta que fez disparos de arma de fogo contra ela e fugiu. O rapaz assassinado foi identificado como Igor Mateus, de 27 anos. Ele era eletricista e foi atingido por pelo menos 5 tiros, no braço esquerdo, peito e rosto. Tanto a autoria quanto a motivação do crime continuavam em investigação até o encerramento deste TJS. Este foi o 22º assassinato praticado em Fabriciano somente este ano. Veja a seguir, renomado evento gastronômico Feijoada do Maranhão será realizado em Caratinga, com parte da renda destinada ao Núcleo do Câncer. Prepare aí o seu paladar, hein? Em novembro próximo, uma grande promoção promete movimentar a cidade. Estamos falando da Feijoada do Maranhão, um evento que já é internacional. Evento gastronômico consagrado, com origem em Belo Horizonte, no ano de 1991. A Feijoada do Maranhão vem se expandindo para fora da capital, já tendo sido realizada até em Portugal. Em 23 de novembro próximo, um sábado, chegará a Caratinga. Ela sim é chamada por ter sido criada pelo fotógrafo Valdez Maranhão, da capital. Parte da renda do almoço será destinada ao Núcleo do Câncer local, que presta assistência gratuita a portadores de câncer do município e da região. A entidade contribuirá para a feijoada com sua experiência e conhecimento na organização de eventos do tipo. Primeiro quero agradecer, né, a organização da Feijoada do Maranhão e por ter nos convidado, ter pedido esse apoio e em contrapartida nos ter oferecido uma parte da renda. E será de suma importância, porque vai chegando o fim do ano agora, tem o 13º, e espero que a festa seja um sucesso, que consiga vender bastante ingresso e com isso mais retorno para o núcleo e para os organizadores. Só lembrando que o núcleo entrou nessa empreitada, visto que a gente já tem um know-how, a gente já conhece, inclusive demos algumas dicas para ele. A Feijoada do Maranhão será realizada na CEASA, Central de Abastecimento Local, que na ocasião estará comemorando mais um aniversário. O objetivo principal é comemorar os 46 anos da CEASA, tá? Da unidade Caratinga. A CEASA de Caratinga foi fundada 23 de junho de 1978. Então, uma das coisas que eu, como organizador do evento responsável aqui na região, que eu pedi para o pessoal foi o seguinte, não só passar, fazer uma festa dessa fantástica, maravilhosa, e não deixar nada, né? Nenhum legado, nada. Então eu lembrei, né, do Núcleo do Câncer, conversando com algumas pessoas aqui, sugeriram de estar procurando o Zé Maria aqui no Núcleo do Câncer, para a gente estar dando uma contrapartida para eles também, como parte da renda auferida, ser revertido também para o Núcleo do Câncer. A Feijoada do Maranhão é um grande evento que prima pela qualidade. E além da atração principal, a feijoada, terá também música ao vivo e farta oferta de bebidas. Tudo já cobrado no ingresso, que será uma camisa com a marca da festa, a ser adquirida na sede do Núcleo ou lanchonete da CEASA. Os organizadores prometem não economizar na missão de agradar ao máximo quem prestigiar a promoção. A princípio, o pessoal está estimando aí um público de 500 pessoas, mas assim, vai ser feita as camisas, né? 500 camisas já vão ser feitas. A camisa é o ingresso, tá? Esse ingresso vai ser comercializado individual R$150 e casal R$200. Então, o passaporte vai ser a camisa.
Aí vai dar direito, né, ao copo, o copo, vai ter um copo também, né, que o pessoal para tomar a bebida. É, a feijoada completa, vai haver shows também, né, musicais, estandes lá com drink, com bebidas variadas também. Então, é um evento que a gente, né, viu de importância grande na região, para poder também estar valorizando o produtor da Ceasa, né, diretoria, lojistas. Então, eu já faço aqui, né, um chamativo, né, para chamar todo mundo para o evento, que vai ser fantástico, tá? E conto com a participação de todos. No dia anterior à feijoada, 22 de novembro, também em comemoração aos 46 anos da Ceasa local, acontecerá uma feira de negócios nas instalações daquele entreposto, com a oferta de produtos e serviços ligados à agricultura e pecuária, em que o público poderá participar gratuitamente. Né, quem quiser ir lá no, na Ceasa, pode entrar, os portões vão estar abertos, não vai pagar nada. Aí vai estar a rodada de negócio dos patrocinadores, vão estar com stand lá expondo máquinas agrícolas, equipamentos agrícolas, insumos, empresa de drone, indústria de torrefação. Então são os parceiros patrocinadores do evento. E aí a gente vai ceder o espaço para o núcleo, colocar lá, né, stand deles também, com o pessoal deles, né, que a gente sabe faz um trabalho magnífico, chamando o pessoal para estar participando também do núcleo, né, oportunidades de estar lá. Medindo pressão, glicose, fazendo aqui todo o trabalho preventivo também na área de saúde. Quem quiser então adquirir a sua camisa para garantir presença na feijoada do Maranhão, é só procurar, como já dissemos, o Núcleo do Câncer de Caratinga, na Travessa João Coutinho 22, ou a lanchonete lá da Ceasa. Em uma operação especial, a Polícia Militar de Caratinga prendeu nesta segunda-feira dois suspeitos de participação em inúmeros furtos na cidade. Ambos os autores tinham mandado de prisão em aberto. De acordo com as investigações, eles eram especialistas em praticar furtos com o uso de chaves falsas. Sargento Quirino, da PM de Caratinga, falou da ocorrência. A Polícia Militar de Minas Gerais vem há 249 anos combatendo a criminalidade e levando segurança ao povo mineiro. Com essa filosofia, nessa data, as equipes do Tático Móvel do 62º Batalhão aqui de Caratinga desempenharam uma operação na busca de cidadãos com mandado de prisão e lograram êxito em fazer a prisão de dois infratores, um de 40 anos e outro de 27 anos, autores esses de diversos furtos na nossa cidade e região. Salienta-se que todos os dois autores, eles são especialistas em arrombamento de comércios, casas, veículos de quatro rodas e veículos de duas rodas, utilizando chaves falsas. Então, essas prisões foram muito importantes para a sociedade, considerando que eram dois infratores especialistas e que traziam muito transtorno para a comunidade caratinguense. E em outra ação rápida, a Polícia Militar recuperou, na noite desta segunda-feira, uma motocicleta que havia sido roubada em Caratinga. O roubo aconteceu na rua Joaquim Araújo Torres, bairro Santa Cruz. A vítima contou ter sido abordada por dois indivíduos, um deles portando o que parecia ser uma pistola 380. Os criminosos anunciaram o assalto, deram uma coronhada na cabeça do dono da moto e levaram o veículo, uma Honda CG Fan 160. Acionada, a Polícia Militar, após rastreamento, localizou um dos suspeitos do roubo na casa dele. Tratava-se de um menor de 17 anos, que a princípio negou participação no crime, que acabou depois confessando. O adolescente, que foi apreendido, disse ter abandonado a motocicleta no bairro Tãozinho Vilela. O veículo foi localizado e recuperado, ficando à disposição para ser periciada e devolvida ao dono. Outro menor de 16 anos também participou do roubo, mas conseguiu fugir e tinha o paradeiro desconhecido até o encerramento deste telejornal. Quanto à arma utilizada no assalto, tratava-se de uma imitação. Dois ocupantes de uma motocicleta ficaram feridos na noite desta segunda-feira após um acidente de trânsito em Caratinga. A moto colidiu contra uma picape na interseção da BR-116 com a Avenida Dário Grossi, na altura do posto da Polícia Rodoviária Federal, no bairro Zacarias. Segundo testemunhas, ambos os veículos faziam a conversão para sair da rodovia e entrar na avenida quando colidiram entre si.
Uma equipe da Ecorrio Minas fez o socorro das vítimas, conduzidas para o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. O estado de saúde delas não foi informado. Encerramos por aqui nossa missão de hoje. Estaremos de volta no próximo TJS com você aí na participação, ok? Um abraço a todos e até a próxima!